大家好，上次我哋嘅主题系天气，唔同嘅地方因应不同嘅气候，穿着都会唔同。而除咗天气嘅原因，我哋亦都会按照唔同嘅场合去着衫。之前就讲到 Luis 同 Joanna 已经约会咗一段时间啦，而 Joanna 嘅爸爸同妈咪都想见下 Luis， 所以就约咗 Luis 周末喺 Joanna 屋企食晚饭。而 Luis 为咗呢一次嘅约会，仲揾埋 Miguel 一齐行街买嘢。依家就去片睇下佢哋准备成点啦。Fazendo isso. Vou juntar com a Joanna e os pais dela. Vou ver. Tens tempo? Preciso de comprar roupa. Claro, vamos às compras então. O que é que precisas de comprar? Calças, camisa, casaco, cinto, meias. Preciso de umas calças e um casaco. Mostre-me aquele casaco e calças, por favor. Sim, senhor. Posso experimentar? Claro. A sala de prova é ali. Obrigado. Vamos lá ver. Parece ficar-me bem. O que achas? Esse casaco fica-te bem. Está perfeito. Então vou levar este conjunto. Preciso também de um cinto. Então agora, diz lá, por que aceitaste o convite? Questão de vida ou de morte. Então boa sorte. Obrigado, amigo. Agora vou com vocês apresentar alguns nomes de roupas. Nós vamos chamar de casaco.一件外套是 un casaco， 一件恤衫是 una camisa， 一条裤是 un par de calzas， 一条皮带叫 un cinto， 一对袜就是 un par de meias。 O que é que precisas de comprar? Calças, camisa, casaco, cinto, meias. Preciso de umas calças e um casaco.唔知大家头先睇片嗰阵有冇留意到 vamos lá 嘅表达方式呢？ vamos lá 就等于我哋平时话等我哋去加做某啲嘢嘅意思，句型就系 vamos lá 加原动词。例如，等我哋去了解一下就系 vamos lá saber， 等我哋去睇下就系 vamos lá ver。我依家就考考大家葡语，等我哋去问下应该点讲啊？冇错啦，就系 vamos lá perguntar。Posso experimentar? Claro, a sala de prova é ali. Obrigado. Vamos lá ver. 要买衫当然要试身啦，睇下啱唔啱身，好唔好睇。要试身咁就一定要去试身室啦。试身室葡文就系 sala de prova。Sala de prova。在片中一开始 ,Miguel 就问 Luis 周末将会做啲乜嘢。大家仲记唔记得动词 ir 嘅动词变位啊？等我哋嚟溫习一下啦。Eu vou, tu vais,
Você vai. Ele ou ela vai. Nós vamos. Vocês vão. Tomai, eles ou elas vão. 用 ir 表达将会，就好似片里面嘅。Vai fazer isso? Vou jantar com a Joana e os pais dela. 啱啱同大家复习过 ir 嘅变位，依家就俾大家 show 下 quali， 顺便考下大家啦。葡文，我哋会去香港购物，点讲啊？醒目就系 nós vamos fazer compras a Hong Kong， 又或者直接讲。Vamos fazer compras a Hong Kong. 咁你哋会去唱卡拉 OK 应该点讲啊？就系 vocês vão cantar karaoke. 如果要讲我要去香港，千祈唔好讲成 eu vou ir a Hong Kong， 应该系 eu vou a Hong Kong。因为 ir 系不规则动词，可以表示去以及表示将来嘅意思，而 vo。是 ir 的变位词 ，eu vou 我去 ，tu vais 你去 ，ele ela você vai 佢又或者你去 ，nós vamos 我哋去 ，eles elas vocês vão 佢哋又或者你哋去。而当有连续两个 ir 嘅时候，文法上用一个就得啦。不如我哋又嚟练习一下啦！你哋会去葡萄牙点讲啊 ？Vocês vão a Portugal? Tens tempo? Preciso de comprar roupa. Claro, vamos às compras então. 颜色本身系冇乜嘢具体嘅情感意义，但由于社会习俗、宗教、文化等因素影响，颜色引起唔同嘅联想。例如喺欧美文化里面，白。表达共同美好的心理愿望，好似白色圣诞象征欢乐吉祥。在西方婚礼上，新郎穿着白色婚纱，白色代表幸福、喜庆、纯洁。而中国人的传统观念，白就代表悲哀、痛苦。自古以来，在中国的社会，有家人过身叫做白事，家属要戴孝着白色校服，真是各处乡村各处嚟啦。好啦，嚟到呢度又是节目嘅尾声啦，我哋下次再见啦，拜拜。